Que pai, não acredito. Pra mim foi uma coisa que eu não esperava nunca, né? Difícil até de descrever, viu? Desde que eu me conheço por gente, eu sei que eu sou palmeirense. A minha primeira memória é assistindo o jogo com meu pai. Com certeza eu sou corintiano por causa do meu pai. Você não gostaria que seu pai recebesse isso daqui na casa dele autografada? Lógico. Aí você preenche esse cadastro aqui pra gente, tudo certinho, com seu endereço, tá? Ah, a gente vai entregar na sua casa no Dia dos Pais. Tá bom. Daí a gente tava aqui almoçando. De repente bate na porta. É aqui que tá rolando o jantar Dia dos Pais? Meu Deus do céu. Povo dele. É cozinha. Estamos jantando aqui e de repente abriu a porta e entrou o Denis. Tudo bem? Um presente de Dia dos Pais, sentou com a gente, jantou com a gente. Cássio Siqueira? Um abraço. Nossa, mas é impossível. Será que ele veio até aqui? Ah, bom dia, bom dia. Opa. Puta que pariu, não acredito. Presentão aí do Dia dos Pais, ó. Eu nem tô acreditando ainda, pô. Eu tô conversando com ele com o pai Vampeta mesmo, pô. Você merece. Não poderia ser um presente melhor, né? Sinceramente. Isso deixa a gente emocionado. Então, pô, foi maravilhoso. Fiquei muito contente. Foi bem legal. Te amo muito, meu filho. Feliz Dia dos Pais. Muito obrigado.